Fala aí galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Cássio do canal Real Cáticas Automotivo e tô hoje aqui com mais uma super dica pra vocês. E aí, já é inscrito no nosso canal? Ainda não? Então se inscreva no canal aí, aperte as notificações, assim você não vai ficar de fora das nossas dicas, como essa que a gente vai passar pra você aqui hoje. Dica valiosíssima e talvez você ainda nem sonhe que isso pode influenciar no seu carro aí, né? Então, lembrando aí galera, você que tá chegando agora aí, é de extrema importância você se inscrever no nosso canal, né? Porque dica, hoje informação grátis é muito valiosa. Então se liga aí. Vamos lá galera, hoje a gente tá aqui com a Saveiro, né? Mas isso aqui é uma dica para todos os carros com direção hidráulica. Toda vez que vocês for mexer em direção hidráulica, verificar essas condições que eu vou passar para você aqui. Quando a direção tá barulhenta, né? Você estressa para um lado do outro, um lado dá parecendo gato gripado. Pois é. Muita atenção a esses barulhos, porque pode estar relacionado a três coisas especificamente, e a terceira vai surpreender você, que é justamente a dica que eu vou passar para você aqui hoje, né? Pode ser bomba de direção com problema, pode ser setor de direção com problema, e pode ser a mangueira de direção. Ué, mas como assim mangueira? Sim, galera, em alguns casos, alguns carros, né? Você pega aqui essa mangueira aqui, ó, ela vem e aqui, mas repare que aqui no meio tem uma conexão, né? Essa conexão aqui no meio, ela é um limitador de passagem de óleo, justamente para diminuir o fluxo de óleo da bomba de entrada da bomba de direção, né? Porque se é todo aberto, o volume de óleo é maior e ocasiona um maior volume de óleo na bomba e acaba fazendo esse barulho, porque a bomba não dá conta de girar. Então esse limitador tem que ser colocado, galera. Caso você tire essa mangueira para fazer um reparo nela, ou ele estoura, né? Muito cuidado com quem vai prensar essa mangueira, porque aqui encontra-se um limitador e ele não pode ficar sem. Se deixar sem, a direção vai ficar barulhenta e aí vai começar a trocação de peça, né? Troca setor, troca bomba, mas esquece do principal, que é a mangueira que foi reparada, né? Então, muito importante essa dica para vocês, viu, para você ficar de olho nessa questão aí. Então, não tá ali aquela emenda no meio ali, aquela prensa no meio da mangueira, não tá ali por acaso. Então, muita atenção na hora de fazer essa instalação, né, e o reparo aí na direção hidráulica do seu carro, beleza? Mais uma super dica para vocês aí, dica rapidinha, o vídeo não vai ficar longo, né? Para mostrar para vocês esse problema que pode acontecer, e já aconteceu, a gente já pegou aqui várias vezes sem o limitador, e o barulho não para, beleza? Valeu, tamo junto, até a próxima.